emoção, respeito e carinho. Traz uma paz para todo mundo. É uma prática para a alma, uma prática do sentimento que é indescritível. Só quem pratica o amor mesmo e vem sabe o que a gente está falando. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Feche os olhos.